São 8 horas da manhã em ponto. Hoje é terça-feira, 9 de julho de 2024. Feriado no estado de São Paulo, feriado da comemoração da Revolução Constitucionalista de 1932. Estamos ao vivo para todo o Brasil e todo mundo pela Rádio Bandeirantes, pela Band News TV e também pelo aplicativo Band Play. Uma comissão do Senado, a Comissão dos Assuntos Econômicos, deve votar hoje a regulamentação dos chamados vapes. Já ouviu falar? É o cigarro eletrônico. A Anvisa, recentemente, por unanimidade, decidiu proibir a comercialização desse produto no território nacional. Mas o assunto está sendo tratado na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado Federal. Se passar por essa comissão, ainda tem que passar pelo Senado, pelo plenário do Senado, antes de seguir para a Câmara dos Deputados. Nós temos argumentos importantes sendo sustentados de um lado e de outro. Quem é a favor da regulamentação diz o seguinte: os cigarros eletrônicos, eles estão sendo consumidos no Brasil, ainda que de forma proibida, e nós não temos o controle do que há dentro desses dispositivos. Não há nenhum tipo de regulamentação. Se o cigarro eletrônico regulamentado já faz mal à saúde, imagina só aquele que não tem regulamentação nenhuma. Por isso, há um grupo que defende a regulamentação, claro, com regras muito parecidas com aquelas que foram colocadas, por exemplo, para o consumo do tabaco no Brasil. Só para maior de 18 anos, veto a lugar fechado e coletivo, veto a propaganda e também regras no rótulo a respeito dos malefícios do cigarro eletrônico. Um outro grupo defende que nós não devemos regulamentar, que a proibição é o melhor, porque justamente países que regulamentaram tiveram um crescimento do consumo dos cigarros eletrônicos pelas populações mais jovens, pelos adolescentes, por aqueles que estão ingressando na fase adulta, justamente a partir do momento em que houve a regulamentação. A grande verdade é a seguinte: não há uma grande fiscalização no país para a venda de cigarro e também bebida alcoólica. Haverá para o cigarro eletrônico? Em outros países onde há essa venda autorizada pelo governo, nós temos regras muito rígidas, inclusive com cadeia para o comerciante que vende um produto desse para aqueles que não podem consumir segundo a legislação, os menores de idade. A multa também é pesada e isso faz, claro, uma grande diferença. No Brasil nós não temos esse histórico. Os menores de 18 anos conseguem, infelizmente, comprar bebida alcoólica, conseguem comprar cigarro, e a punição, quando acontece para aqueles comerciantes, donos desses estabelecimentos, ela é muito pequena. O fato é que o Congresso Nacional decidiu abraçar esse assunto, tratar dessa questão, está discutindo na Comissão de Assuntos Econômicos. Hoje nós podemos ter essa votação e isso pode abrir caminho para uma votação no plenário do Senado, como eu disse, e depois passar na Câmara. Ué, Pedro, mas se o Senado e a Câmara aprovam, como é que fica a decisão da Anvisa? Ela fica prejudicada e vale a decisão do Congresso Nacional, ou seja, das duas casas legislativas, passando por cima da decisão técnica da Anvisa de abril desse ano, que, eu repito, proibiu por unanimidade a venda, comercialização, importação, exportação, produção de cigarros eletrônicos, os chamados vapes. Agora, fora tudo isso, recomendação médica: cai fora dessa história de fumar. Você só vai prejudicar a sua saúde, você só vai ter mais problemas. O cigarro eletrônico faz tão mal, ou até mesmo muito mais mal para a sua saúde do que o cigarro de tabaco convencional. E a recomendação médica é que você fique fora dessa para proteger a sua saúde, a sua qualidade de vida. Isso é inegável e não entra na discussão da legislação brasileira.